Fala galera, o futebol brasileiro tá parado, apenas movimentações de mercado, quem vem, quem contrata, quem vai se reforçar, quem não vai, quem vai abrir mão de jogador, tudo isso, mas a bola tá parada. Mas na Inglaterra a bola continua rolando com tudo, é o Boxing Day na Inglaterra, todo jogo daqui no final do ano vai ter jogo quase todo dia, enfim, o pau vai comer, o bicho vai pegar na Inglaterra e portanto, por causa disso, do Boxing Day, o nosso parceiro Sportsbet.io tem uma promoção sensacional. Você está acostumado a falar deu green, não é verdade? Você vai passar a falar agora deu Grinch por causa dessa promoção. Grinch do Natal. Porque é o seguinte, a promoção basicamente é fácil e dá para ganhar uma grana numa boa. A promoção é a seguinte. Se o cara que acertar a maior aposta em odds, ele vai faturar R$5.000. O segundo colocado fatura R$1.000, o terceiro R$500, do quarto ao décimo R$100. Aposta mínima de R$5. Deu para entender? Basicamente é isso. Se você tiver alguma dúvida, vai no site do sportsbet.io. Vale tanto para uma aposta única de um jogo, quanto para uma múltipla. A maior aposta vencedora em odds vai faturar essa grana que eu te falei. R$5.000, R$1.500, do quarto ao décimo R$100. Então eu quero começar a conversa aqui. Ah, essa aposta, essa promoção vale só para os jogos do dia 26 de dezembro, o Boxing Day. Então, Arnaldo, eu quero começar com você pelo seguinte, meu caro. Até balançou aqui. Norwich e Arsenal. Palpita daí. Fala, Tirone. Fala, galera. Palpites do Boxing Day. Aquele dia sagrado, 26 de dezembro, com muito jogo pela Premier League. Jogo atrás de jogo. E, claro, promoções especiais, coisas caprichadas. Justamente para essa data mágica. Você está passando um primeiro jogo aqui, Tione. Norwich Arsenal. Antes do meu palpite, cotações do parceiro Sportsbet.io. O Norwich, outra campanha ruim, zebraça, pagando 7,72 pela vitória. Empate 4,65, vitória do Arsenal 1,40 o favorito. O time do Arteta vai ganhar, Tione. Norwich 1, Arsenal 2. Ganha o Arsenal. E eu aproveito e passo para você um jogo mais equilibrado, na minha visão. Um jogo mais complexo. Aston Villa contra Chelsea. Chelsea está com muitas competições, chegando em todas. Ainda tem um Mundial de Clubes com o Palmeiras. Ou, quiçá, com o Palmeiras. Aston Villa ou Chelsea? Palpita da Tirone. O Arsenal vence por 2-0. Agora, Aston Villa e Chelsea, Arnaldo, meu caro. Vou dar as cotações aqui do nosso parceiro Sportsbet.io e do o meu palpite em seguida. Vitória do Aston Villa, 5,05 pagando. Empate, 3,81. Vitória do Chelsea, favoritaço, 1,67. Clima de Natal, eu vou usar e vou apostar no empate em 1-1. 1-1 e 3,81 na cotação. É ousado, mas vamos aí. O Chelsea é claro que é favorito, mas eu vou dar uma ousada. 3,81 no empate que eu vou palpitar. Agora para você, Arnaldo, Tottenham e Crystal Palace. Palpita daí. Bom, Tironi, o palpite do teu jogo eu só vou revelar no final. Para Tottenham e Crystal Palace, o time do Antonio Conte está melhorando nas mãos do italiano. Três zagueiros é vida e tudo mais. Antes do meu palpite, cotações do parceiro Sportsbet.io. Tottenham favoritaço, pagando 1,71. Empate 3,76, vitória do Crystal Palace 4,75. Para mim vai dar Tottenham 2-0. Harry Kane, Tottenham 2-0. E com essa vitória, o time do Antônio Conte poderia se aproximar do grupo de elite ali na frente. Aí eu vou te passar uma outra partida. Tem um favorito, imagina, um favoritaço. Mas tem um adversário que é enroscado, costuma enroscar. Manchester City do Guardiola ou Leicester do Brendan Rodgers? Palpita daí, Tirone. Man City ou Leicester? O Tottenham vence por 3-1 esse jogo. Agora, City e Leicester, Arnaldo. Vou dar as cotações do nosso parceiro Sportsbet.io e em seguida do meu palpite, tá? Vitória do City paga 1,17. Empate 7,72. Vitória do Leicester, 13,37. Eu vou nessa no Deu Grinch, Arnaldo. Vou falar o placar exato e se eu acertar, eu vou faturar uma boa grana. Acho que vai dar City.
As odds aqui estão pagando 1.17. Mas eu vou falar que vai ser 3-1 esse jogo, com odds turbinadas pagando 11.58. 11.58. Essa é a minha aposta do Del Grinch. Agora eu quero saber a sua aposta do Del Grinch, Arnaldo. Como é que vai ser? O que você vai apostar? Conta aí pra nós. Palpita daí. Bom, Tironi, eu vou falar o meu palpite pra Man City Leicester, mas vou aproveitar e dar uma sequência, que é a minha sequência do Boxing Day. Pra mim dá vitória do Arsenal sobre o Norwich, vitória do Chelsea sobre o Villa, vitória do Tottenham sobre o Crystal Palace e vitória do Manchester City, claro, sobre o Leicester. Só nos favoritos, tudo bem, mas a minha sequência vai dar Grinch. Eu vou faturar, eu vou me dar bem, Tironi. Só nos favoritos nessa rodada. Essa é a minha sequência, correto? Faça a sua sequência, aposte da forma que você quiser. No Boxing Day tem de todas as formas possíveis. Aproveito para pedir assinaturas no canal, acione o sininho, continue conosco que o ano vai virar e nós não vamos parar não. Fique conosco, um abraço e até a próxima.